se eu queria ir ao mar pra saber as profundezas que ele tem. Eu queria ir ao espaço pra saber que altura tem da terra até chegar aos altos céus. Eu queria passear lá em Naim e passar uns dias em Jerusalém. Mas esses pensamentos podem ser em vão. O que eu quero mesmo é ver Jesus e tocar em suas mãos. Imagine como deve ser muito lindo o seu olhar quando nele estou pensando. Sinto vontade de voar, voar, pra saber as profundezas que ele tem. Eu queria ir ao espaço pra saber que altura tem da terra até chegar aos altos céus. Eu queria passear lá em Naim e passar uns dias em Jerusalém. Mas esses pensamentos podem ser em vão. O que eu quero mesmo é ver Jesus e tocar em suas mãos. Imagine como deve ser voar.